seu like, se inscreve no canal, ativa o sininho nas notificações. Hoje a gente tá no Craftsman. Meu pai não tá aqui, então não tem como começar o vídeo assim. Mas tá bom. Vamos hoje aqui eu tô numa ilha alta. Se eu cair lá embaixo eu morro. Tem uns animais ali, mas só que eu vou cair. Se eu cair vai acontecer isso. Eu tava sobrevivendo num mundo plano e acabo de ser teleportado por uma ilha enorme. Mas se eu quisesse, eu queria que meu pai estivesse junto. Mas quando essa ilha estiver um pouco maior, eu jogará com meu pai. E será muito legal. E eu começo aqui um negócio com bloco de grama. Vamos começar aqui colocando bastante bloco de grama aqui no mundo. E percebi que também tem árvores aqui. Tem bastante coisa que eu tenho. Parece que quando eu entro no mundo plano e estou aqui, parece que tem bastante isso. Mas ainda não liberei todos esses itens aqui. Quando eu liberar todos esses itens, significa que eu posso usar eles e fazer uma armadura em mim. Também tem muitas outras coisas que eu tenho que fazer aqui. Não posso liberar para fazer uma mesa de trabalho. Eu ainda tenho que colocar muito bloco de grama aqui. A verdade, eu tenho que arranjar 2 terras. Aí eu consigo uma mesa de trabalho. Vamos lá. Agora eu peguei essas 2 terras e vamos gastar jogando lá embaixo, né? Não sei, eu acho que eu uso. Pronto, eu joguei a terra. Agora o que eu posso fazer é uma mesa de trabalho. Agora vamos colocar aqui. E ainda não podemos fazer todos os itens, galera. Porque ainda não desbloqueamos todos os itens o suficiente. Enquanto não temos, sabe o que? Temos ainda uma coisa. A gente tem uma coisa. Eu já volto rapidinho porque eu acabei entrando aí nas coisas. Tá meio confuso porque depois eu digo essas coisas, mas é bem legal. Voltei. Eu estava dizendo que o Craftsman atualizou. Por hoje eu não percebi isso, mas só que ele atualizou realmente. Ele tem pistões. O que eu vejo tem mesmo pistões. Depois eu mostro pra vocês que tem pistões, mas não vou mostrar nesse vídeo. A gente vai passar por um monte de coisas aqui. Vamos ver aqui o quanto a gente consegue aumentar. Eu tomei um susto. Eu achei que eu ia cair. Meu Deus. Que susto enorme. Aumentamos um pouco a nossa base aqui. Pegamos e recolhemos mais madeira ainda. Tem muita madeira nessa árvore. Até finalmente eu usar madeira para conseguir um pouquinho de muda. Eu tenho 64, mas eu só posso usar uma muda. Usamos uma muda e colocamos de volta. Viu? Reseremos que a gente tem. Temos essa agora isso. E é assim que é a nossa sobrevivência de hoje. Mas não vamos ficar tão longo. Oxe, ficou bugado, calma. Caiu uma lá embaixo. Tá bom, vamos colocar mais uma vez. E pegar, pronto. Bug do milênio. Agora, o que eu vou usar com as minhas 5 madeiras? Vamos fazer mais madeiras aqui. Eu não quero essa madeira já é 64. Mas tá bom. Fazemos uma madeira. Agora, o passo mais normal que temos aqui é essa aqui. E lá vai essas madeiras ser gastadas. Aí o outro passo é fazer uma espada para se proteger uma picareta. Pronto, os 2 itens foi craftados. Agora... Bum! Morri. Putz, grila. Agora meus itens foram caídos. E agora eu morri. Meu Deus. Galera, você viu o que acontece. Se eu cair lá embaixo, eu realmente perdo. Não é mais perto. Mas tá bom.
Agora vamos sair do jogo rapidinho para conseguir entrar no modo criativo e sair voando aqui no mapa inteiro. E também vamos que temos um suficiente que é como que é? Os itens novos que tenho. Depois eu mostro pra vocês. Voltei. Agora estamos aqui no modo criativo e entramos no mundo. Agora eu posso sair voando aqui no céu. Eu passo. Agora que eu vi, tem uma grama quebrada aqui no mundo. E dá pra ver a sombra do nosso lugar. Nossa, galera. Realmente dá pra ver isso. Mas só que agora nossas árvores estão desfazendo. Meu Deus, porque acabou, né? Mas tá bom. Agora vamos ver aqui como que é. Temos alguns itens que não tínhamos antigamente. Os ovos tem, mas cavalos tem agora. E como eu falo, tem os pistões aqui. Os pistões realmente funcionam. Vamos colocar que os pistões são bem caros. Mas eu digo é que vai ser super ultra caro. Ah, tá bom, mas subimos aqui. Agora só falta colocar nossos itens no inventário. Não podemos desbloquear eles, porque ainda a gente não passou no nível bem mais na frente, galera. Até realmente a gente não passou pelo nível muito lá na frente, né? É um nível muito mais forte. E agora que eu percebi, tem Bunny Bill. Bunny Bill é meio não é tão caro assim não. Custa uma espada. Mas ainda a gente tem uma espada. Não importa, mas a gente vai Bunny Bill, a gente tem que usar um graveto. É só um gravetinho de nada. Aqui, mais algumas vezes. Aqui o graveto já foi gastado. Agora vamos jogar lá embaixo. Não temos mais graveto. Adeus, graveto. Adeus. Ai, que pena que acabou, né? Agora eu não consigo fazer mais uma espada. Ah, mas ainda meu pai não tá aqui. Eu acabei de me esquecer disso. Ah, mas galera, eu acho que essa ilha foi louca, né? O que vemos aqui, nós temos pedra. Mas pedra também é muito cara. Pelo menos por 2 terras já é o suficiente. Também o que tem? Tijolo, eu tenho 64 tijolos de graça aqui. Gastamos esses 2 itens para comprar pedra. Caraca, eu tinha muitos itens, consegui comprar pedra. Nossa, gente, eu acho que eu vou ter que estar numa fase avançada para conseguir bedrock. Nossa, bedrock eu acho que é muito forte. Daqui a pouco essa base vai estar enorme quando eu fazer uma bedrock. Galera, isso que é loucura. Volto de novo, que tem um monte de comerciais quando atualizou ele. Tô de novo. Realmente a gente tem muitas coisas que conseguimos fazer com 64 que eu ganhei. Mesa de trabalho, escada de pedra. Nossa, agora que eu me lembrei, eu já vi uma escada de pedra? Eu nunca vi, né? Acho que eu já vi uma vez. Eu não vi não, só vi tijolo mesmo. Então diz que atualizou mesmo, a gente consegue ter uma escada de pedra. Nossa, ficou em volta aqui, é um banquinho pra gente sentar. Ficou bonito. Vamos colocar uma fornalha aqui também. Fornalha. Agora temos antes. Eu acho que eu não tenho o suficiente. Hoje não é a hora de um episódio muito grande, mas eu vou fazer uma coisa enorme. E eu volto quando eu aumentar essa ilha com facilidade. Eu tinha voltado aqui, mas eu acho que todas as minhas terras acabaram perdendo. Eu acabei com todas as minhas terras. E aí ele ficou enorme. Agora só falta eu chamar um pouquinho aqui, pronto. Aqui, pronto. Ficou enorme a ilha. Mas usei muita coisa pra fazer isso, ó. Ao que parece, eu também tenho mais um aqui. E eu tenho aqui alguns. Agora eu tenho banimento infinito. Eu usei um pouquinho de facilidade, mas então, gente, eu acho que eu não quero um vídeo tão longo assim. Mas então é isso, gente. Até a próxima aí. Fui!